3, 2, 1, vai! Minha central de unboxing. Ok. Filma tudo. Antes de abrir. Aqui a distância. Vamos lá. O que será? Tem um abre aqui, mas não abre. Vai numa, deixando. Beleza? Olha, pelo menos acho que botaram tijolinho aqui dentro. Opa! Chegou meu radinho. Já instalando ele no carro. Beleza, Mercado Livre? Brigadão!